É isso, amigão, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo em retífica de motores, tradicionalmente, empresa bem conhecida. Por isso, você que está vendo esse vídeo, está com o motor fumando, produzindo fumaça, perdendo água pelo escapamento, junta de cabeçote queimou, o motor travou, não se desespere, não sabe onde fazer esse tipo de trabalho, você pode contar com a SP, que é um dos maiores estruturas de São Paulo em retífica de motores. Aqui você gasta muito menos, paga parceladamente, com aquela tranquilidade de um grande centro automotivo. Só basta você ligar agora para nós. Você que está vendo esse vídeo aí, de qualquer lugar de São Paulo, liga para nós. SP manda buscar o veículo aí, ó, na sua residência, na sua empresa, guincho gratuito, é isso mesmo. Você realizando o trabalho aqui conosco, você não paga o guincho. Só basta você ligar agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você prefere, manda o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Retífica de motor com qualidade, pagando muito menos, é aqui, vem pra cá.